aqui, galera. Aperta o play. Tamo junto. Vamos atrás de mais, que ainda tem muito tempo de pescaria. Vamos que vamos. Fala, galera do canal Aperta o Play, beleza? Pessoal, quem que se lembra do quadro Montou, Pegou? Acho que nem todos aí se lembram desse quadro. É um quadro onde o Wanderson monta uma anteninha e ele me desafia para pegar qualquer tipo de peixe com ela. E a gente sempre tenta fazer isso com os nossos lançamentos. Então, Wanderson, pode jogar a anteninha porque eu quero ver se ela é boa mesmo. Galera, meu nome é Wanderson, mais conhecido como Wander, e hoje eu vou mostrar para vocês o lançamento e eu vou montar e desafiar, né, ele a pegar qualquer peixe com essa anteninha, beleza? Vou explicar para vocês como que a gente monta. Ó, a gente vai estar usando o EVA 12 mm, tá vendo? Ó, 3 EVAzinho, na verdade é EVAzão, né? Ó, e aqui, ó, não sei se vai chegar no zoom para vocês, ó, a gente faz 3 furinhos na frente dela, ó, e vai colocar o cabrestinho. Este cabrestinho aqui é a linha de nylon, né, ó. Ela tem já a curvatura, né, ó. Então a anteninha faz com que ela fique um pouquinho para cima, o EVA, tá vendo, ó? Então assim, quando a anteninha fica na água, o anzol ele fica um pouquinho virado e um pouquinho mais profundo. E sendo, né, o EVA empanado de 12 mm, ela vai chegar muito próximo às rações maiores. Então, é uma excelente dica aí para você estar utilizando quando os pesqueiros, a ração do pesqueiro é grande. Beleza? Vamos para a montagem. A gente vai pegar o EVAzinho que ele não tem furo, vamos mirar a agulha no centro, né, ó, dos dois lados, porque aqui vai passar o anzol. Aproveitando aqui onde está a agulha, ó, a gente vai fazer 2 furinhos praticamente na linha do furo central, olha. Ela vai ficar assim, ó. Aí, o que a gente vai fazer? Vai pegar 2 cabrestinhos, vamos colocar aqui e vamos alinhá-los na mesma, no mesmo tamanho, ó. Nisso, vamos para colagem, ó. Vamos colocar um pinguinho de cola aqui. E força que ele vai entrar. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Tá ok? Aqui fica a colagem, bem discretinho. E agora a gente vai fazer a colagem dos EVA das pontas, para formar o Vzinho. Aqui eu tô usando uma agulha um pouquinho mais grossa, né, ó. Por quê? Às vezes os tamba pode bater no EVA, então aqui a gente vai fazer uma colagem mais reforçada, ó. Olha só como fica o buraquinho. Fica bem maior do que do cabrestinho, né? Então a gente capricha um pouquinho aqui na cola. A gente alinha os EVAs aqui em cima. E aí que vem o tchan da colagem, ó. Escorregou. Segura agora a antena um pouquinho para baixo, que ela vai entrar bem. Vamos tirar o excesso de cola e ela vai ficar super colada. A gente dá uma arrumadinha aqui na linha e olha só como ficou o nosso cabrechinho. Aí a gente vai pegar um anzol com caminha, com a miçanguinha empanada. Aperta o play, que a gente vende nas nossas anteninhas, né? Já fiz o furo com a agulha maior. Se você quiser, vocês podem aumentar esse furo para ter uma colagem bem legal. Então, aqui, ó, a gente põe a cola, puxa o EVA, olha de frente para a anteninha para ver se ela tá bem alinhadinha. Tendo
bem alinhadinha, a gente coloca mais um pingo de cola aqui, ó. Tira o excesso. Se você tiver um pouquinho de pó de ração na casa de vocês, vocês podem colocar onde ficou o excesso de cola, que vai esconder a cola. Essa é a anteninha em V. Aperta o play. Léo, agora é com você. Olha, não é que ele jogou mesmo? É isso aí, ó. Anteninha do desafio de hoje. Anteninha chifrinho. A gente provavelmente vai chamar de antena em V. Então, galera, vou montar ela já já. E vamos jogar pra água e ver se ela é boa mesmo. Fechou? Então, bora lá. Bom, pessoal, então, continuando aí o montou, pegou. O Vantos mandou a anteninha pra mim. Vocês acabaram de ver, ó. Anteninha em V. Dá perto o play. Tá? EVA empanado, EVA de 12,5 mm, miçanga empanada também, miçanguinha de 12 mm, show de bola. É muito parecida com a Aquamil, tá? Então, o que eu vou fazer para ajudar na captura de algum peixe com ela, tá? Eu vou utilizar o chicote dourado 0,50, tá bom? Vou precisar de 4 EVAs também de 12 mm, o mesmo da antena, tá bom? E vou precisar de 2 palitos de dente, tá bom? Então o que a gente vai fazer aqui, ó? Com o palito de dente, esse EVA ele não tem furo, tá? Então com o palito de dente a gente vai fazer a furação dele, ó. Tá bom? Faz o furo bem no meio, ó. Tá? Furou, a gente coloca lá no chicote, ó. Deixa ele na linha. E a gente vai fazer isso com os 4 EVAs que a gente pegou, tá bom? Pode ser 4, pode ser 3, pode ser 5. Vai do gosto de vocês, tá? Essa anteninha, ele não tem o último EVA, como vocês podem ver. Então, um EVA vai servir para cobrir o olho do anzol, ó. Tá bom? Esse EVA aqui com um furo já vai dentro da embalagem junto com a anteninha, tá bom, pessoal? Para poder acompanhar aí você cobrir o furo. Aí faz isso. Faz mais um furo, mais um, ó. Certo? Usa o palitinho de dente. Pode ser agulha também, pessoal. Eu faço com o palito de dente, porque eu vou usar ele depois também para travar os EVAs na linha. Ó, e aí a gente já, o último EVA, a gente faz e alarga um pouquinho, que é o que vai cobrir o olho do anzol. Tá bom? Aí você pega aqui e faz o seu nó de confiança aí na anteninha, tá bom? Tem vários vídeos de nós aqui no canal. Vou tentar deixar o link da playlist de nós, beleza? Para vocês conferirem. Acho que tem uns 17 vídeos só sobre nós, tá bom? Aquela salivada para dar uma lubrificada. E já era. Ah, pessoal, acabei não avisando, mas a gente vai precisar de um alicate também, tá? E aqui, um EVA que foi na linha, a gente cobre o olho do anzol, tá bom? Ó. Tá, ó. Então vai ficar assim, ó. Certo? E os outros EVAs, pessoal, agora a gente faz o travamento com o palito de dente. Então o que vocês fazem, ó? Passa aqui, ó. Corta a pontinha, tá? Ó. Corta aqui a pontinha. E ó, com a unha mesmo, vocês travam lá no EVA, ó. Olha que bacana. Aí vocês vêm do outro lado e já corta, ó. Olha que bacana. E aí ele fica travado. E aqui você vai fazendo a regulagem da distância que vai ficar os EVAs da antena. Então, pessoal, ó, vai ficar nessa montagem aqui, ó. Esse primeiro EVA vocês podem deixar uns 4 dedos aqui da linha, tá? E esses daqui vocês podem ir deixando a distância que vocês quiserem. Um palmo. Eu gosto de deixar um pouco mais próximo, que aí quando cai na água, daqui a pouco eu vou levar a câmera ali na água e já mostro pra vocês. Tá bom? Ó, então a gente vai... Eu vou começar com umas 4 braçadas, tá bom, pessoal? 2, 4. Vou colocar mais meia aqui, tá bom? E aqui eu engato um girador e coloco na boia cevadeira, beleza? Vou colocar a antena ali na água pra vocês verem como que fica. Fica assim na água. Uma antena bem discreta, bem parecida aí com a ração Aquamil que o pessoal usa para estar cevando. Fechou?
Agora vamos lá, vamos tentar capturar um peixe com ela. Bora, pessoal! Aí, pessoal, você é louco, olha o tamanho desse verde, incrível, força demais, olha a anteninha na boca dele, sensacional, peixe fantástico, incrível a explosão que ele deu, véio. Incrível, vou mandar ele pra água. Caramba, velho, que gás é esse? Isso é peixe louco, pessoal, primeiro peixe que a gente consegue tirar, porque... acabamos perdendo dois acres, estourou a linha, mas é isso aí.